Hoje eu tô no mercado municipal de Itajaí e vou dar uma voltinha dentro do mercado para mostrar para vocês. Vamos lá? Minha trita defumada, olha que delícia. Ela está arrependida também. Mas agora a gente pode visitar o São Paulo para ver o metrô. Ah, mano, eu também fiquei muito chocada. Vai chamar. Então é isso. Essa foi a minha voltinha no mercado municipal de Itajaí. Vamos lá?